Agora ele levantou para a área, cabeçada! Gol! Bitello, lance pode ser perigoso. Bitello rolou, Cavicchioli. Gol! Da grande área, Reinaldo. Levantamento, desvio de cabeça. Gol! Do Grêmio. Ele gosta de bater pro gol. Reinaldo pode rolar, bolão pro Luizito Suárez. Pistoleiro! Gol! Posicionado Cristaldo. Ele vem pra bola, ele contra Gabriel. Na bola, Cristaldo! Gol! A bola sobra ainda com a equipe do Grêmio. Bola enfiada pro Suárez, olhou pra área, cruzou, olha a cabeça! Brasileirão, né? Então tem que cuidar bem do Suárez. Vem Grêmio! Daí, Bitello! Golaço! A bola, Bitello no cantinho! Esse é o campeonato do Coxa, olha lá. Vem Suárez, ele bate pro gol! Gol! Esperto! Recolocou a bola em jogo rapidamente, Suárez. Mandou bola fechada, olha o quinto!